Já tá filmando? Já. Oh. Ah, então. É que a gente fez esse stop motion, que é sobre Alice no País das Maravilhas. E a gente fez um stop motion de massinha com... com massinha de plasticina, né? Plasticina, é plasticina. Não, plasticina. É plasticina. E é, foi. É... uma massinha mais dura e que ela fica. Ela é mais forte pra. Ela resiste mais. Só que, como a gente não sabia, a gente não colocou muito arame e aí começou a cair tudo. É. Por isso, talvez em, uma, em alguma cena dos filmes você vê que ela tá com o braço meio assim. É. Ou então que tem uma Alice meio diferente. Porque a gente teve que trocar, porque a Alice antiga tinha uma cara muito estranha. E a gente atropelou com o caminhão. A gente usou algumas coisas pro cenário de folhas, pimentinhas, pra enfeitar. Não sei se dá pra ver aqui atrás, né? Oh! Acho que não dá pra ver, né? Mas tudo bem. E a gente acabou de fazer a cena do chamaluco. E demora um tempo, assim, pra fazer uma cena. É. Essa cena que dura muito pouquinho, a gente ficou quanto tempo? A gente ficou uma horinha? Não, 40 minutos fazendo essa cena. Tipo, antes de eu começar a fazer o stop motion, eu achava que fazer stop motion de uma cena era fácil. Quer dizer, eu achava que era falso, achava que não era difícil, né? Mas agora que eu vejo, eu pensei que ia acabar em um dia. Mas a gente já tá 3 dias fazendo e ainda falta. E também demora pra você fazer o cenário, aí você tem que fazer textura, fazer detalhe, e depois pro cenário a gente fez um erro também, que teria que ter feito um suporte pra ele ficar em pé, e a gente não fez isso. Por isso que o cenário é meio caído pra trás. E também... tem que mexer tudo nas imagens. É, tem que tratar todas as imagens depois que faz, senão a imagem fica estranha. Na hora da manipulação é um movimentinho pequenininho. É, a gente fazer um pouquinho de cada vez. Senão vai ficar uma coisa tipo assim. Aí se fizer certo, fica assim. Se não fizer certo, vai ficar assim. Aí a gente começa com uma luz no computador mais de noite pra depois colocar pro dia. É, coloca um tipo de luz que parece que tá de noite, que tá de dia. E pra fazer, no último voo iPad, a gente usou uma câmera que tá filmando a gente agora, né? É. E uns negocinhos que a gente, como se fosse uma calculadora, uns botõezinhos que você aperta e tira uma foto que vai pro computador e depois a gente edita em um site, não lembro. É. Site não, um... programa? Editor de fotos? É, tipo um programa pra editar fotos. E... bem, eu acho... ah, e Alice no País das Maravilhas, como uma história muito complexa, essas coisas, fica difícil pra gente que tem pouco tempo, às vezes. É, e a gente não fez muito fiel também, ao filme. Pra quem gente... não tá muito preparado pra isso, fica mais difícil. É, e a gente inventou as cenas, porque se a gente fosse fazer igual do filme ia ser muito complicado. E a gente fez improvisado, mais ou menos.